Estou com a galera do Moby Drink, nós estamos gravando mais um EP, né, de quatro músicas. Isso. E, putz, pegamos uma bateria com pele novinha, tudo trincando aqui, então não podia perder a oportunidade de fazer um videozinho. Vamos ouvir o bumbo? A gente botou um cobertor só para abafar. Depois a gente vai descer esse cobertor e vai tampar tudo. E aqui eu faço uma mix das peças: bumbo, caixa, tom 1, tom 2, surdo. É, então são cinco mix, bumbo sub, caixa tom 1, tom 2 sub, são seis mix. Eu faço a mix ali, já entra com o compressor, então a gente vai ouvir só a mix das peças, o bumbo sub, né? Então vai só no bumbo aí. Aí depois a gente mistura esse som mixado, já tá mixado, com os três overs e o rum. Toca aí, geral. A bateria que você está escutando, ela não tem gate, não tem gate na mesa, só tem no bumbo e na caixa para poder arranhar mais nas válvulas. É, no bumbo é só dos 57. Então, por que que o som da bateria fica tão sequinho? É porque você tem que bater muito forte. Se você bater fraco, essa sobrinha fica sempre sobrinha. Então, quando você bate mais forte, a sobrinha fica aqui. E ela aponta para cima, as peças apontam. Então a bateria fica com aquele som sequinho quando o cara bate muito forte. Se você bater fraco, ela vai ficar sempre com essa ressonânciazinha sobrando, porque a ressonância está aqui e você está batendo só um pouquinho acima. Então você tem que tocar muito mais forte. É por isso que não tem gate na bateria, e a gente não vai usar. A partir desse som aí é meter guitarra e baixo e voz e acabou a gravação.